Eu sigo falando da PRF aqui no plantão. Ontem também, gente, essa aí, essa notícia é digna de elogios ao trabalho dos agentes. Eles resgataram ontem uma menina de apenas 2 aninhos. Olha só, gente, essa imagem é que fica. Para mim, hoje é a imagem do dia. Para mim, hoje é a imagem do dia. Eu vou explicar para vocês. E serve até como prestação de serviços também. Essa menininha aí, linda, essa princesinha, ela ingeriu veneno de uso veterinário aqui em Poços de Caldas ontem à noite. Assim que a mãe da menina percebeu, né, que ela havia ingerido medicamento, é o Ectonil, o que ela fez? Ela correu, né, com ela até a delegacia da PRF. Imediatamente os policiais realizaram o registro da ocorrência, né, e salvaram a menina. Eu vou falar uma coisa, temos que ressaltar aí, né, eles correram com a menina, levaram ela até uma unidade de pronto atendimento aqui em Poços de Caldas e a criança foi medicada e passa bem, graças à agilidade, né, dos agentes da Polícia Rodoviária Federal. Então nós temos que agradecer muito, né, por esse trabalho. A gente sempre mostra casos, né, envolvendo o Corpo de Bombeiros. Sempre mostra casos envolvendo o Corpo de Bombeiros. A PRF também faz um trabalho muito bacana, né? Eu já precisei, né, uma vez eu tinha uma dúvida com relação a montar a cadeirinha de bebê no veículo. Tinha dúvidas. O que eu fiz? Estava passando a PRF, parei lá, faz tempo isso, e fui muito bem atendido por um agente. Fui muito bem atendido, ele me explicou lá o passo a passo, porque a gente tem dúvidas. A gente tem muitas dúvidas e eles estão ali, né, além de fiscalizar, claro, para prestar um serviço, e são extremamente atenciosos. Então, Daniel, um abraço para você, viu? Muito obrigado. Meu amigo Vanderlei também, todos os agentes aí, tenho um tremendo apreço pelo trabalho de vocês, né? Que Deus abençoe aí, que proteja vocês, porque a gente sabe, olha só, fiscalizando lá, bandidos armados, poderiam ter trocado tiros com a PRF. Não trocaram porque sabia que ia levar chumbo, né? Se trocasse, ia levar pior. Que esse pessoal é treinado, esse pessoal sabe o que faz. Então, parabéns à Polícia Rodoviária Federal aqui da nossa região.